Teu amiguinho chegou, foi, mamãe, ó, o amiguinho da Clara, olha. Meu Deus, todo dia ele vem aqui ficar com ela. Olha, teu amiguinho, mamãe, é. Todo dia, todo dia eles ficam se olhando. E ele olha pra ela, ó. Ele fica olhando pra ela. É o teu amiguinho, mamãe, é. Ela acha é bom, amiguinho dela, né, mamãe? Ixi.